O quarto dia do nosso desafio Mudando Foco. E eu tô amando receber as mensagens de vocês, tô adorando esse retorno. Eu acho muito gostoso que vocês estejam gostando da ideia. Foi uma ideia que surgiu assim meio que do nada e colou. Eu acho que tá sendo bem legal. Hoje eu quero falar com vocês que vocês são foda. O que eu quero falar com você é que você tem inúmeras de qualidades. Que você é uma mulher maravilhosa. E que você só não percebe isso todos os dias, porque nós temos, infelizmente, o costume de vivermos hiperconectadas com as nossas faltas. Eu não sei se você já ouviu falar do paradigma da abundância e paradigma da escassez. Se você olhar para a natureza é bem abundante. O mar, as estrelas, a água, os bichos, as areias no, na praia, enfim. A natureza, ela é abundante. Essa noção de escassez, que tudo é pouco, que tudo não, que as coisas não são suficientes, que as coisas vão acabar, é uma noção introduzida pelo ser humano. E que não é desde sempre, mas que já tem muito tempo. Por que eu tô começando essa conversa maluca? Porque essa conversa maluca tem a ver com maternidade. A realidade é que a gente se acostumou a querer ser sempre mais do que a gente é e ter sempre mais do que a gente tem. Nada é suficiente. Entenda, não tô falando que você deve se acomodar e viver tudo da forma que está e que tá tudo lindo. Não é isso. Mas o que eu quero dizer é que a gente tem uma necessidade tão grande de aceitação, de que o outro nos aceite. E a gente se acostumou tanto à escassez, a olhar que é pouco, a olhar o que não tem, a olhar o que falta, que esse pensamento de insuficiência, ele transborda dentro da gente, sabe? E aí você acha que você não é uma boa mãe o suficiente, você acorda pensando que você não dormiu o suficiente, que você não come o suficiente ou come demais, que você não se cuida o suficiente, que você não lê o suficiente, que você não assiste os filmes o suficiente, enfim. Que você não é uma boa mãe o suficiente. Tudo você normalmente pensa que não é o suficiente. E a gente fica com esse pensamento o tempo inteiro de que a gente não é suficientemente boa para absolutamente nada e que falta muita coisa. O que eu quero te dizer hoje é que eu sei que falta muita coisa. Falta bastante coisa na tua vida, normal. Mas também abunda muita coisa na tua vida. Tem coisas que são boas. E tem coisas que você consegue fazer que ninguém mais consegue. Tem coisas que você consegue fazer que são lindas e que são incríveis. E tem coisas que você consegue fazer todos os dias e que você nem valoriza isso. Digamos que você acorda com uma lista de ai, hoje eu tenho que dar banho no bebê, tenho que arrumar o mais velho pra escola, tenho que fazer a comida, tenho que isso, tenho que isso. Você faz a sua listinha mental do que você tem que fazer. Nessa listinha, sei lá, tem 10 itens do que você pretende fazer no dia. E aí você consegue, digamos que 5 deles sejam itens reais, possíveis, né? Porque a gente às vezes bota 10 e 5 não serve para absolutamente nada, são absolutamente impossíveis da gente cumprir. Mas digamos que tem 5 itens, desses 5 você consegue cumprir 4. E aí você não conseguiu cumprir um. Em vez de comemorar os 4 que você conseguiu cumprir, e de pensar, caramba, eu fiz essas 4 coisas, que legal! Não, você normalmente fica se martirizando e se chicoteando pela merda da única coisa que você não conseguiu fazer. E não tô falando só que são vocês. Eu também sou assim. Eu tenho melhorado, eu tenho me cuidado para não ser assim, sabe? Eu tenho ficado vigilante de que quando eu percebo que eu tô caindo nesse pensamento de escassez, que eu não tô valorizando o que eu faço, eu olho e faço, cara, não é assim que eu quero me tratar, não. Eu fiz isso foi muito legal, fiz tal coisa, cara, isso foi muito bom. E aí eu comecei a aprender a comemorar as minhas pequenas vitórias. Então eu quero que você hoje perceba que você é incrível, que você é foda sim, que você faz muita coisa legal sim, e que você passe a se comemorar, sabe? A comemorar suas pequenas vitórias, a comemorar aquelas coisas que você faz que são muito legais porque foram legais pra você. Que podem não ser dignas de receber uma grana enorme, podem não ser dignas de aplausos pelos outros, mas você fez, e naquele momento você fez, você disse, poxa, eu consegui fazer isso. E você começa a valorizar isso que você consegue, sabe? Eu vejo tanta mãe, eu tenho uma amiga, eu acho que ela tá até acompanhando essa série, que ela cuida da criança sozinha, ela ninguém ensinou ela, obviamente, a ser mãe, e ela tá lá dando conta dessa coisa toda sozinha, ela vive achando que ela fez pouco. E uma vez eu conversei com ela, eu falei, cara, ninguém te ensinou a ser mãe.
Ninguém te falou como é que você ia conseguir conciliar seus desejos, seus quereres, a criança, uma casa razoavelmente arrumada como você gosta, às vezes um marido que não colabora, que não faz a parte dele. Ninguém ensinou a gente como é que a gente ia fazer isso. Ninguém te disse como que você tem que educar efetivamente. Ninguém te ensinou de verdade. Te dizer não é cagar regra da maternidade dos outros, isso aí todo mundo faz. Mas te mostrar como isso faz. A gente não aprendeu na escola a cuidar dessas coisas. Simplesmente chegou um dia que você pariu. E esse bebê é seu, toma. E subentende-se que a gente sabe fazer tudo, que a gente sabe cuidar de tudo. E não, a gente tá aprendendo esse negócio aqui aos pouquinhos. A gente faz, ó, cruzando os dedos pra não tá fazendo merda. Entendeu? E, cara, você tem feito isso. Essa criança que ninguém te ensinou como é que você ia cuidar e que você tem aprendido no dia a dia, tá aí viva, feliz e saudável, cara. Então, assim, você tem feito bastante coisa. Você é capaz de fazer bastante coisa. E tá na hora de, em vez de só olhar aquela da lista que coisas que você quer fazer durante o dia e que você não, que você pretende fazer, que você precisa fazer, e aí depois a gente vai falar um pouquinho sobre esses tem que no próximo dia, começa a observar as coisas que você consegue fazer. Às vezes, em vez de só ficar olhando as vezes que você se descontrolou com teu filho, e que você ficou nervosa, e que você gritou, e que você se sentiu absolutamente competente, começa a comemorar as vezes que você sentiu uma vontade enorme de gritar e você conseguiu respirar fundo e falar o que teu coração dizia, sabe? Em vez de gritar porque hoje você não, a casa tá de perna pro ar, começa a comemorar que nem disse como é que você ia fazer cuidar da casa e das coisas todas e você conseguiu pegar o bebê, dar banho, botar para dormir, fazer várias coisas sozinha. Começa a comemorar o que você faz. Começa a valorizar o que você faz. Muda o foco, literalmente. A gente fica com essa lente hiperconectada no que tá errado, no que deu merda, no que foi insuficiente. Vamos mudar essa lente para olhar o que tá dando certo, o que tá legal. Eu não tô dizendo que você vai ficar acomodada no que você tá vivendo. Não é isso. Mas que todos os dias existe alguma coisa que você pode comemorar. Todos os dias, por mais difícil que esteja a sua relação, por mais difícil que esteja a sua vida, existe alguma coisa que você pode olhar e pensar: cara, eu fiz isso hoje. E ninguém me ensinou a fazer isso, e eu fiz, e eu sei fazer isso, eu tô aprendendo a fazer isso. Todos os dias tem alguma coisa em que você merece um elogio seu, em que você merece um afago seu, em que você merece um uhul, consegui! Tá na hora de comemorar, largar essa, começar a largar esses urros da garganta e falar: uou, eu consegui isso, e tá, ainda falta isso aqui, mas eu consegui isso aqui. E eu não vou deixar de comemorar. Isso que eu tô conseguindo, isso que eu tô fazendo todos os dias, porque me falta algo. Faltar vai faltar sempre na vida da gente. Mas a gente não é porque falta algo que a gente tem que ficar triste e fingir que o que a gente tem ainda é pouco. Tá bom? Era basicamente isso que eu queria falar pra vocês no dia de hoje. Eu te desafio a se comemorar. Eu te desafio a se dar parabéns, a dar aquele abraço apertado em você mesmo e falar: cara, você, ninguém te ensinou esse negócio, não, mas você tá fazendo direitinho, hein? Entre mortos e feridos, estão se salvando todos. Tá na hora da gente se comemorar, tá bom? Beijo e até o dia de amanhã.